em Bala, onde também eu atuei efetivamente para tentar trazer para o Brasil a melhor tecnologia para fazermos o trecho Rio-São Paulo-Campinas. Então, eu creio que o ideal seríamos, hoje traçamos algumas metas, algumas conversações no sentido mais prático. Não vou falar de números, que eu os tenho aqui, quantos quilômetros, quantos passageiros, mas vamos tratar do que interessa aos senhores, que disso, modestamente, nós entendemos. Porque, sem termos um ambiente negocial, nada se faz neste país, e o que temos pela frente é o desafio de termos esse ambiente negocial. Algumas coisas não tratam os demais candidatos, porque não conhecem o que é a importância e o tamanho do desenvolvimento de se fazer e de se construir no país uma ferrovia. Fazendo com o PPP ou uma PMI, uma PPI, PPI, nós também temos as dificuldades, como questões ambientais, questões estruturais, taxa de retorno, financiamento de longo prazo, questões de tecnologia para se implementar uma ferrovia em nosso país. Eu creio que é isso que deve encantar-nos a todos nesse desafio de discussão aqui que estamos travando agora nesses 10 minutos que tenho. Quero lembrar também que para chegarmos nesse ponto de implementarmos qualquer tecnologia que seja em nosso país, nós temos que ter uma mudança comportamental na própria governança em nosso país, em se tratando de economia. Eu digo isso porque, enquanto tivermos o monetarismo vigente e a capacidade indutora do Estado fora do jogo, não vamos chegar lá. Há 30 anos, desde o governo Fernando Henrique, que nós temos a gestão de governança passando pelo Lula e pela Dilma, vou falar claro, onde se privilegia a usura, bancos ganhando o que pode e o que não pode. Compreendo que para fazermos negócio precisamos deste ator fundamental para nos financiarmos. Mas só que do lado contrário, onde o usuário cada dia mais fica pobre, não tem como crescer a sua condição econômica, ou seja, também para pagar a tarifa, se reduz a sua participação. Eu quero, em sendo presidente, mudar este modelo de governança monetarista para um governo mais keynesiano, desenvolvimentismo, cujos atores maiores são a agricultura, a indústria, o comércio e os serviços. O Estado tem que funcionar, sim, como indutor, mas também tem que agir, já que a ele cabe conduzir a governança da nação, é ele que recolhe os impostos e aplica-os, cabe ao Estado proteger os menos favorecidos e induzir a que a população cresça sua renda, o seu IDH. Para isso, precisamos de mais emprego, precisamos de mais renda para a roda da riqueza girar. Em contraponto, a governança monetarista enxuga o mercado, leva a que nós, cada dia mais, tenhamos menos consumidores. Veja bem, hoje nós temos 64 milhões de brasileiros do SPC no Serasa, ou seja, não estão no mercado de consumo. Juros altíssimos. Fora o juro que a nação paga, em torno de quase 540 bilhões de reais
do orçamento aplicado no ano passado de 2 trilhões e 480. Ora, 29%, pelos cálculos que tem aqui, são para pagar juros e amortização. Um terço, quer dizer, não sobra recursos para educação, para saúde, para segurança. E os investimentos, novos investimentos na nação, não ultrapassaram 1,96, 2 pontos. Deveríamos ter, no mínimo, 4%. Mas para pagarmos os juros e as amortizações, tivemos aí em torno de 3% do arrecadado, o orçamento. Por isso que me causa espécie que os atores hoje que estão aí como pré-candidatos não evoluam nessas conversações, nessas contas, nessas contabilidades. Tangenciam e jogam para o futuro o problema. Fora alguns outros que nem conteúdo tem para falar sobre isto. Alguns poderiam falar. Posso, talvez, não contentar a todos, nem Jesus Cristo. Mas, senhores, esse é o recado, talvez o principal que eu vim trazer. Para criarmos ambiente negocial, tem que haver condições econômicas para o país poder evoluir, em especial em se tratando de ferrovia, que é um investimento de longo curso, longo prazo, que demanda recursos de maneira considerável, que são grandes recursos, e a segurança jurídica que, lamentavelmente, hoje não temos em nosso país. Em sendo presidente, tendo essa possibilidade, fiquem certos que criarei, sim, esse ambiente negocial com muita transparência e daremos o máximo de nós para podermos criar esse ambiente negocial com os meios necessários, que são investimentos, por exemplo, o BNDES. É fundamental, nós temos a Agência de Desenvolvimento Melhor que o BNDES, ele foi criado para isto, mas não podemos ceder à sanha de investimentos sem responsabilidade, como lamentavelmente tem ocorrido nos últimos 10, 15, 20 anos. Eu creio que eu estaria preparado para as respostas, mesmo porque meu tempo que eu tenho é um minuto a mais, para que possamos descortinar, no específico com os senhores, algumas questões que queiram tratar conosco. Mas o recado está dado. Se não mudarmos o modelo de governança monetarista, hoje aplicado em nosso país, até em excesso, para que possamos ter o consumidor e os setores produtivos alcançados em tempo, não teremos consumidores e público para usarmos os trens hoje e no futuro. Eu agradeço, então, aqui, temos 41 segundos para falarmos que tivemos no passado 41 mil quilômetros de ferrovias até 1990, os CIS 90, e hoje estão reduzidos a meros 1.000 e poucos quilômetros de ferrovia de passageiros. Isso é muito pouco para uma nação continental como é o nosso país. Muito obrigado a todos, agradeço o carinho do convite e a todos que tiveram a paciência de me ouvir. Muito obrigado, senhor Levi Fidelix, pelo seu pronunciamento. Convidamos ao palco o presidente do Metrô Distrito Federal, Marcelo Dourado, e também o diretor de planejamento da ANP Trilhos, Conrado Grava de Souza, para o debate com o pré-candidato. As perguntas deste debate foram elaboradas pelos representantes do setor metroferroviário brasileiro. Peço ao presidenciável Levi Fidelix que volte ao público, por favor. Boa tarde, senhor Levi Fidelix,
Mais uma vez agradecemos a sua presença. Estamos honrados com a sua fala. A primeira pergunta é a seguinte: o Brasil consolida mais de 60 anos de políticas de incentivo ao uso do transporte individual, em detrimento do transporte coletivo, o que levou todas as grandes e médias cidades a vivenciar os sérios e caóticos problemas na área de mobilidade urbana. O que é preciso fazer de diferente na área de mobilidade urbana, no aspecto governamental, para a obtenção de resultados positivos que venham a reverter as perdas de produtividade e competitividade da economia brasileira? E o que podemos esperar de sua futura gestão para o setor de mobilidade urbana? Muito obrigado, doutor Corrado, pela pergunta. É investimento. Investir muito mais do que se investe. O Estado precisa funcionar muito mais como indutor do que participativo nessas gestões dessas concessões. Porém, em todos os países do mundo, nós temos os subsídios. Se subsidia na França, se subsidia as empresas de transporte, especialmente ferroviário, na Alemanha, em todos os países do mundo. Aqui, o governo se acha acanhado, acha que tarifa, essa é uma tarifa social, não deve ser assumida pelo Estado. No meu modesto entendimento, tem que sim, tem que tê-la. É necessário, né, que a taxa de retorno tenha, assim, sem vergonha de sê-lo, entre 7% e 13%, no mínimo. Nós trabalhamos agora nessa oportunidade no trem-bala, e essa é uma dificuldade, implementar uma taxa de retorno que seja atraente. E essa dificuldade nós temos que superá-la com um governo que haja, não é, com consciência e conhecimento de causa, colocando nas áreas necessárias do Ministério do Transporte toda a governança, né, bancário e financeiro, como é o Banco de Desenvolvimento Social, pessoas que conheçam e não fiquem colocando obstáculos onde parece que ter lucro é pecado. É necessário investimentos, investimentos, investimentos. Por isso, nós precisamos da parceria também, não quero ser contraditório, do segmento tão importante que é o bancário financeiro, mas dentro de limites que não cabe a ele tão somente realizar tudo, né, em matéria de recursos. Meu cordial boa tarde a todas e todos aqui presentes. É bom estar entre amigos e pessoas que acreditam que a expansão metro ferroviária no Brasil é condição sine qua non para o desenvolvimento desse país. Candidato Levi Fidelis, a minha pergunta é muito sucinta, é a seguinte: nas principais e mais desenvolvidas cidades do mundo, há uma autoridade metropolitana com o objetivo de planejar a mobilidade urbana. Por que no Brasil esse tema não prospera? Ao seu ver, quais são os entraves políticos para a criação de uma autoridade metropolitana? Como esse assunto é tratado no seu programa de governo? Muito obrigado pela pergunta. Nós temos um exemplo clássico em São Paulo: o Estado e o município. O município simplesmente delega ao Estado fazer tudo em matéria de transporte. O metrô e a CPTM. Deveria haver uma interação muito maior de ambos os governos, independentemente de cores partidárias. Aí sim, cabe um presidente, né, delegar a uma autoridade, inclusive federal, se for o caso, para solver essas questões, cujo meio ambiente, por exemplo, é cuidado geralmente pela prefeitura e pelo Estado Federativo, pela Federação. É um dos grandes entraves e problemas de investir-se hoje no Brasil. É que não se sabe que caixa preta é essa, é o setor do meio ambiente. Não se sabe as dificuldades de ideais político-partidários que entravam o que interessa à sociedade como um todo. Cabe, então, o presidente da República, conhecendo esses problemas, destravar através do seu Ministério das Cidades, destravar através da NTT, destravar através do Ministério do Transporte, buscar um ambiente negocial para que sejam superados esses problemas através da autoridade, no mínimo, metropolitana.
A próxima pergunta é sobre as parcerias público-privadas. As PPPs para a implantação e operação de sistemas de transporte de passageiros sobre trilhos já se mostram adequadas para alavancar os tão necessários investimentos neste setor. Não obstante, a insegurança jurídica decorrente do descumprimento dos marcos legais por parte do governo tem inibido a participação mais efetiva dos investidores, não só nesse tipo de projeto, bem como em toda a área de infraestrutura. Em sua proposta de governo, como as PPPs estão consideradas? São fundamentais. O Estado não tem recursos suficientes e não cabe ao Estado também esse trabalho total. A PPP ela é fundamental nessa questão, como a PMI, a PPPI, todas as possibilidades de investimentos, só que não conversam com os russos. Quem é o russo? É o judiciário. É o poder terminativo. O poder terminativo simplesmente termina com a festa de todo mundo. Porque alguém que pendura o liminar fica lá eternamente e se eterniza o investimento. Então, tudo que você projetou não avança. Tudo que você projetou financeiramente, não é? É comido pelo tempo que se gasta com o judiciário. O judiciário tem que participar dessa governança, gente. O judiciário precisa entender que não está ele no Olimpo, tem que colocar o pé na terra. E temos hoje, o pior, três judiciários, três instâncias. Né? O juiz pensa de um jeito e aplica a lei, vem a segunda instância, pensa diferente ou não pensa diferente, e vem o Supremo ainda e modifica de novo. Esse ambiente negocial precisa ter, no conjunto, esses três atores da instância federativa inserido no contexto conosco que somos, eu também sou empresário desse segmento. E cabe a mim, presidente, buscar esse entendimento com as autoridades nesse sentido, com as autoridades do judiciário. Vamos tirá-los do Olimpo e trazer para o Brasil, né? Trazer para o pé no chão. É, a próxima pergunta é sobre financiamento do transporte público. Que nas diversas esferas, né, do Estado, a esfera federal, estadual e municipal, tem enfrentado diversos problemas para garantir o financiamento sustentável do transporte público. Há várias experiências exitosas ao redor do mundo de fontes alternativas para o direcionamento de recursos do transporte individual para o financiamento do transporte público coletivo, tais como pedágio urbano, cobrança de estacionamentos em vias públicas, taxas sobre comercialização de veículos, dentre outros. Qual a sua visão sobre essas alternativas como forma de buscar a sustentabilidade do financiamento do transporte público coletivo? Nesse país, nós vivemos a era do PAC. Lamentavelmente, não se faz como antigamente. Programas e projetos de curto, médio e longo prazo. Se pensa pelo Brasil de hoje, com coisa que tudo é fome. Não se projeta uma nação dessa maneira. Curto prazo, médio prazo e longo prazo. Tivemos esses planos quinquenais, decenais, né? No tempo dos militares aqui no Brasil, que tínhamos programação, porque tínhamos o Ministério de Planejamento, que é eficaz, né? Com o Veloso, com o Roberto Campos, pessoas com capacidade, que programavam e projetavam o desenvolvimento dessa nação. De sorte que, se não tivermos, né, na presidência da República, alguém que tem esse entendimento e essa experiência do que deu certo no passado, não vamos superar essas questões, mesmo porque demandaria ao governo também se programar na questão de subsídios tão necessários, especialmente para a ferrovia, que é um segmento que demanda muito recurso de infraestrutura, equipamento, né? E, acima de tudo, tecnologia que se supera. Em 5, 10 anos, nós temos outro tipo de tecnologia, outro tipo de equipamento, muitas vezes, né? Que as fábricas estão em evolução. Então, o que se programa aqui para se fazer em 5 anos, se for fazer em 10, nós já estamos comprando o velho.
Planejamento é, para mim, o ovo de Colombo. Na contramão da tendência mundial, o Brasil erradicou por completo as suas antigas linhas de trens regionais. Atualmente, há dezenas de projetos de linhas de trens regionais já elaborados, e alguns deles, inclusive, com viabilidade econômico-financeira comprovada. Na sua visão, por que o Brasil não consegue concretizar a sua rede de trens regionais tão necessária? Quais os mecanismos, quais as parcerias que poderiam ser desenvolvidas entre o governo federal e os governos estaduais para a viabilização desses projetos que estão parados? Eu também sempre acrescento a essas questões uma outra, talvez, que é a razão de tudo e os erros cometidos. E a ingerência política de quem não conhece. Porque uma ferrovia se projeta a partir de demanda, de traçado, de projeto, questões ambientais, aí vem o judiciário também por tabela, como eu estava dizendo. E como você pode unir, por exemplo, São Paulo a Campinas, Campinas a Ribeirão, a Bauru, como tínhamos. Eu viajei, como muitos aqui, de Brasília a São Paulo, levava-se um dia. Eu mesmo sou mineiro, né? Vim de Minas Gerais, passamos Vitória pela Central do Brasil antigamente, a Leopoldina. Fui criado às margens, né, de uma estação, morava eu lá com os meus pais. Então, é tão necessário, gente, hoje nós temos a interligação entre cidades. E só temos, por exemplo, hoje funcionando São Luís do Maranhão, a Paraopebas, no Pará, e Vitória até Nova Era, da Vale do Rio Doce, 560 quilômetros, e depois, me parece, 990 e poucos, ou seja, isso é ínfimo. Nós temos hoje as ferrovias de âmbito urbano, não é? E parou por aí. Nós temos que voltar a ter o trem, como chegamos a ter no passado, com 100 milhões de pessoas carregadas pela rede ferroviária federal até os idos de 80, 90. Essas questões políticas, por quê? Eu digo, ingere-se aí a vontade do deputado da área, do governador, que muitas vezes quer que seja para lá ou para cá. Esse país precisa ser planejado com técnica e tecnologia, e o respeito ao erário. E isso não ocorre, lamentavelmente, hoje. Ocorrerá se eu for presidente algum dia, se essa oportunidade me derem. Em nome da ANP Trilhos, quero agradecer mais uma vez ao senhor pela essa honrosa presença neste encontro, que eu engrandeceu sobremaneira. E para demonstrar o nosso agradecimento, uma salva de palmas ao presidenciado. Sucesso. Senhoras e senhores, neste momento será feita a entrega formal da agenda do setor metroferroviário brasileiro ao pré-candidato à presidência da República, senhor Levi Fidelix. Convidamos ao palco, mais uma vez, o presidente da ANP Trilhos, Gilbert Flores, e também a superintendente da ANP Trilhos, Roberta Marques. Nós gostaríamos de já solicitar aos senhores jornalistas e repórteres que se dirijam à sala de imprensa para a...